Novas ruas do Jardim América devem mudar os sentidos de mão e contramão até outubro deste ano. E até lá o motorista já vai ter se acostumado com as mudanças feitas há 2 meses. Começamos o percurso no finalzinho da tarde pelas ruas do Jardim América que passaram por modificação. Não encontramos tumulto no trânsito. Esse comerciante da rua C233 diz que por aqui agora os veículos estão abusando da velocidade. Para pegar o sinal da T10 aberto, eles estão descendo com muita velocidade. Na mesma rua, a C233, um problema comum em muitas vias de Goiânia, a falta de sincronia dos semáforos, a chamada onda verde. De acordo com a Secretaria de Mobilidade, esse problema só deve ser reduzido com a chegada de um software e também com a montagem de uma sala de operações, para que a manutenção possa ser feita de forma online. Por enquanto, toda vez que acaba a energia, por exemplo, uma equipe tem que se deslocar até o semáforo para poder fazer esse reparo de forma presencial. O que acontece hoje com o sincronismo da cidade? Uma queda de energia desconfigura os nossos controladores e um semáforo não comunica com o outro. Por quê? Porque ele perdeu energia ali, ele perdeu justamente aquele sincronismo, então ele se desconfigura e as nossas equipes passam dioturnamente justamente identificando os grandes corredores da cidade justamente para manter aí essa sincronização dos semáforos. Tem 2 meses que as ruas da região da T9 até a T63 passaram por mudanças. Foram 35 no total. Muitos motoristas estranharam vias em sentido único, corte de praças, retiradas de rotatórias e alterações em semáforos para dar mais fluidez. Jardim América, ele fluiu. Onde foi feita as alterações, andou. Aconteceu, não atrapalhamos a vida de nenhum comércio, muito pelo contrário, fizemos ampliar a quantidade de estacionamento agora, porque os condutores podem estacionar dos dois lados da via. No horário de pico, alguns pontos ainda têm problemas, como esse na rua C-182 com a C-239. Cacos de vidro no asfalto mostram que por aqui aconteceu uma batida. Como o sinal fecha rápido, muitos veículos ficam parados no cruzamento. Aí surgem as reclamações. Piorou e muito. Por quê? Não anda, o tráfego não anda. Saiu no horário de pico? Parado, uma hora. As que sobem, elas estão boas, mas as agentes que saem em torno estão tudo congestionado. Outros já são mais compreensivos. Melhorou. É o horário que não ajuda mesmo. Eu acho que melhorou, sim. Antigamente eu ficava aqui quase meia hora tentando sair do trânsito. Novas mudanças estão previstas para o Jardim América, mas só devem começar no mês de outubro, na parte de baixo da Avenida T9. Nossos engenheiros estão aí estudando agora, a gente está continuidade da T9 até a T8, todas aquelas ruas paralelas, 6027, 28, 26, 25, até chegar mesmo na T8. Ainda estamos estudando, temos um gargalo muito grande ali na 235, chegando ali na escola SESC, o qual temos sim um projeto, estamos finalizando ele, justamente para a gente voltar e fazer uma terceira etapa, onde fluiu, chega ali e trava. Então vamos destravando e vamos destravando a cidade de uma forma como um todo.